Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje é dia 20 de novembro. Estamos na segunda-feira da 33ª semana do tempo comum. A leitura de hoje é de 1 Macabeus, capítulo 1, versículos 10 a 15, versículos 41 a 43, versículos 54 a 57 e versículos 62 a 64. Naqueles dias brotou uma raiz iníqua. Antíoco Epífanes, filho do rei Antíoco, estivera em Roma como refém e subiu ao trono no ano 137 da era dos gregos. Naqueles dias apareceram em Israel pessoas ímpias, que seduziram a muitos, dizendo: Vamos fazer uma aliança com as nações vizinhas, pois desde que nos isolamos delas, muitas desgraças nos aconteceram. Estas palavras agradaram e alguns do povo entusiasmaram-se e foram procurar o rei, que os autorizou a seguir os costumes pagãos. Edificaram em Jerusalém um ginásio de acordo com as normas dos gentios, aboliram o uso da circuncisão e renunciaram à aliança sagrada, associaram-se com os pagãos e venderam-se para fazer o mal. Então o rei Antíoco publicou um decreto para todo o reino, ordenando que todos formassem um só povo, obrigando cada um a abandonar seus costumes particulares. Todos os pagãos acataram a ordem do rei e, inclusive, muitos israelitas adotaram sua religião, sacrificando aos ídolos e profanando o sábado. No dia 15 do mês de Casleu, no ano 145, Antíoco fez erigir sobre o altar dos sacrifícios a abominação da desolação. E, pelas cidades circunvizinhas de Judá, construíram altares. Queimavam incenso junto às portas das casas e nas ruas. Os livros da lei que lhes caíam nas mãos eram atirados ao fogo, depois de rasgados. Em virtude do decreto real, era condenado à morte todo aquele em cuja casa fosse encontrado o livro da aliança, assim como qualquer pessoa que continuasse a observar a lei. Mas muitos israelitas resistiram e decidiram firmemente não comer alimentos impuros, preferiram a morte a contaminar-se com aqueles alimentos. E, não querendo violar a lei sagrada, esses foram trucidados. Uma cólera terrível se abateu sobre Israel. Meu irmão, minha irmã, o primeiro livro dos Macabeus descreve a grande crise religiosa e a perseguição que se desencadeou com a subida ao poder do rei Antíoco Epífanes. São dois os causadores do mal que se abate sobre o povo. No trono é o novo rei. Entre o povo é um grupo de apóstatas que seduziu o povo a aderir a uma nova política de alianças. O rei se chama Antíoco Epífanes, que quer dizer literalmente manifestação de Deus. O livro dos Macabeus, porém, o chama de raiz iníqua. O mais perigoso, porém, é um grupo de simpatizantes de uma nova política de alianças com as nações estrangeiras. O projeto político desse grupo ativo era o de melhorar a economia do país às custas de um sincretismo religioso que procura identificar o Deus vivo e verdadeiro com o Baal da religião persa, com o Zeus da religião grega, com o pretexto de modernizar o país, modernizar a política e a economia. Esse grupo, na verdade, seduzia o povo a apostatar da fé em Deus. Antíoco Epífanes acolherá essa nova política e a ampliará ainda mais. Ele abolirá a circuncisão e a aliança com Deus.
para erigir sobre o altar dos sacrifícios a abominação da desolação, ou seja, um outro altar que profanou o altar original. Do sincretismo se passou facilmente para a perseguição religiosa. Os livros da lei que lhe caíam nas mãos eram atirados ao fogo depois de rasgados. Em virtude do decreto real, era condenado à morte todo aquele em cuja casa fosse encontrado um livro da aliança. É nesse momento de crise, confusão, perseguição, que se revelam os que permanecem fiéis até o sangue ao Deus vivo e verdadeiro. Muitos israelitas resistiram e decidiram firmemente não comer alimentos impuros. Preferiram a morte a contaminar-se com aqueles alimentos.